Então, galera, hoje eu vou estar trazendo aqui pra vocês a experiência aí de terror do novo filme que vai sair, O Idia 2. Eu tô com um fone novo aqui, galera. Eu não sei se o áudio dele vai ficar bom, vamos testar aqui. É isso aí, vamos lá pra experiência. Daddy, are you there? Come here. Who are you? Atenção, nunca jogue sozinho, não deu pra me ler a primeira. Sente-se, ligue seus fones de ouvido e lembre-se. Sempre diga adeus. Ajudamos pessoas, damos conta. Tá em português? Paz. Mas o mundo dos espíritos é perigoso. Amigos reunidos, coração aberto. Chamamos vocês. Tamo aqui o tabuleiro Ouija já. Não tem ninguém no quarto. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Que foi isso? A televisão. Meu Deus, o que tá acontecendo aqui? Ai, meu Deus. Tem alguém... Abriu. Galera... Oi, tá. Ai, meu Deus, que isso? Tá parecendo aquele Invocação do Mal. Eu tô com medo aqui já. Tem alguém aqui sentado. Ai, meu Deus. E essas paradas só eu jogo. Tipo, achei que tinha gente aqui, a mulher tá... Ah, tem um fantasma. Ai, um fantasma lá na frente. Ele... Ai, meu Deus. R, U, N, One, corre. Ai, meu Deus. Who are you? Tá muito bom, velho. Tá muito bom. Nossa senhora! Nossa, mano! Ouija, origem do mal. Are you here? Something is happening that we can't understand. I'm concerned about your girl. The spirit world is dangerous. Mal, vou falar com você, viu? Assusta pra um caralho. Cacete, velho. Olha, galera, igual eu falei, esse fone aqui é novo. Não sei se o áudio vai ficar bom. Se não tiver ficado, eu pego o áudio do filme que aqui, porque é vídeo, né? Vou falar com vocês. Real demais. Foda demais. Vou deixar o link aí abaixo do vídeo na descrição pra você estar dando uma olhada. Porque puta que o pariu. O que foi isso, velho? Eu caguei. Tô falando sério. É isso aí. Obrigado por ter assistido o vídeo. Se tiver gostado, não esqueça de avaliá-lo positivamente. Se você não tiver gostado também, pode deixar seu dislike aí, não tô mais dando importância pra isso. E é isso aí. Falou. Something is wrong with Doris. She's experiencing something amazing.